pas le tuer. Non, on peut toujours l'utiliser. Sautez-lui de la sacrée boîte! D'une façon ou d'une autre, tu vas nous aider. Fais-le saigner! Você sangrou, meu irmão. E agora você sangra. Acha que eu não sou uma caçadora como você? Acha que eu não sou uma ameaça? É isso que me torna perigosa. Não consegue perceber que eu tô matando você. O bicho também não vai perceber.